Deixa eu arrumar as cartas que tá caindo. Paulão já perdeu 10 quilos já. Ó, barrigão, ó. Já tá? É? É isso aí, galera. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Paulão Funileiro, diretamente de Franca, interior do estado de São Paulo. Pessoal, vamos terminar ali. Terminar não. A gente vai dar uma adiantada na folha de porta, porque tem muita coisa para fazer nessa porta. Não é na folha de porta, não. Na porta da Alfa, do lado direito. Pessoal, pensa numa peça que parecia estar bonita, mas na hora que você começa a mexer, aparece podre de tudo que é lado. Praticamente eu tenho que refazer essa porta, tá certo? Espero que vocês curtam o vídeo aí. Se curtiu o vídeo, não esquece de dar um like. Vai lá, inscreva-se no canal, tá? Comenta que ajuda bastante o canal, pessoal. Se vocês não comentarem, Paulão não cresce, o canal não cresce, não aparece. Então vai lá, comenta, deixa o like lá, tá, galera? Ajuda o canal aí, a gente ajuda a gente a ajudar vocês aí, dando conteúdo para vocês, tá certo? E não esquece, hein? Mão na lata.
Galera, Paulão responde aqui, vou responder ao Valério Schneider. Valério, o Valério pergunta, Paulão, tem uma coisa que eu não entendo em vocês funileiros. Por que vocês não usam serra-copo para fazer os furos? É, não é uma crítica, mas é uma opinião. Excelente trabalho, abraço. Valério, o que acontece? A serra-copo só tem uma oportunidade de fazer o furo, tá? Se você errar, acertar o bonézinho aqui, se você errar, você pode correr o risco de perder uma peça. Perder não vai, porque aí você vai lá, vai soldar de novo, vai tampar aquele furo que você fez errado e fazer uma peça de novo. Agora, quando a gente faz essa marcação, corta e vai removendo ela, aos poucos, a gente consegue fazer uma peça sem correr o risco de perder ela, tá? A serra-copo, beleza, se quer, precisa fazer um furo num lugar, não precisa muita coisa, você vai lá passar um caminhãozão, você vai lá, fura, tranquilo. Agora, quando você tem que ter a precisão do lugar, ela não pode ficar fora, dá mais trabalho você achar o centro para você pôr a broca e fazer o furo no lugar certo do que ir lá fazer o corte e terminar ela com a lima, tá? Por isso que a gente não usa. Dificilmente você vai ver um funileiro indo lá de primeira, mandando uma serra-copo na largura exata do que ele precisa, porque senão ele corre o risco de perder a peça, tá certo, Valera? Um abração para você, obrigado pela pergunta, continue mandando. O que é isso? É uma caixinha que trava o parafuso da dobradiça. Aí ela tá podre, agora tem que refazer. Thank you.
Tá vendo essa parte, ó? Se eu cortar desse jeito, eu não consigo virar essa parte. E aí? Aqui, então vou ter que chegar mais pro centro. Pra ter espaço. Entendeu? Pra ter o... Só que aqui agora, eu... toda a marcação aqui cruzada eu já tenho. Então eu posso dar sequência aqui, ó. Eu jogo todas elas um pouco pra cá.
tá trabalhando, já tá trabalhando, a lata tá enferrujando. Na mão dele. Então é isso, galera, o vídeo vai ficando por aqui, tá aqui, tá só eu e o Matheus aqui, nós dois solitários, o Zé já tá doente, foi embora pra cá, do Lineker também, a Márcia já tá de folga, tá? Então eu e o Matheus, sobrou pra nós dois aqui, encerrar o ano, tá certo, galera? Espero que vocês tenham curtido o vídeo aí, e se curtiu o vídeo, não esquece de dar um joinha, vai lá, mete o dedo no like lá, comenta, vai lá, faz um comentário, o que você tá achando aí, da dificuldade dessas peças que a gente está fazendo. Inscreva-se no canal. Se você não é inscrito, vai lá, inscreva-se. Para o canal crescer. Hã? Segue no Instagram. É, eu estou esquecendo no Instagram. Tem Instagram também, tá, pessoal? Vai lá no Instagram, a gente põe spoilerzinhos lá. O Matheus está caprichando nas imagens lá agora, saindo um vídeo da hora. Vai lá no Instagram também, tá certo, pessoal? E bora descansar e não esquece, hein? Mão na lata.